Aqui, toma, vamos encostar no mercado aqui. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, a gente está em viagem, estamos agora em outro município, Medicilândia, no Pará. Fica a 62 quilômetros lá de onde a gente mora. A gente está aqui no posto da cidade de Medicilândia. Parou no posto aqui para ir no banheiro. A gente vai até a cidade comprar algumas coisinhas e depois a gente entra para um travessão. É quantos quilômetros levou? 87. A gente vai mais 87 quilômetros, que a gente vai para a pescaria, galerinha. Mais uma pescaria aqui, top. É mais um lugar que eu nunca fui, vou conhecer agora e vou mostrar, a gente vai mostrar para vocês nossa viagem até lá. Soltar o ferrinho aqui para alongar, para evitar de bater, porque assim... E aqui, pessoal, a gente tá com rabeta, é uma nova aquisição da gente aqui para ajudar a gente nas nossas pescarias. E o motor tá ali dentro. Quando a gente chegar lá no local, a gente vai mostrar para vocês nosso motor rabeta. E é isso, galera. A gente vai ali até a cidade e a gente retorna pra nossa pescaria no Rio Beradão. Aqui, turma, vamos encostar no supermercado aqui pra gente comprar algumas coisas que faltou pra gente levar. Vai entrar aqui, os meninos vão desatar ali um pouco as coisas pra poder organizar direitinho. Muito bem. Aqui tem um som tocando também. Não dá nem. Bom dia, tudo bem? Ovos? Não leva ovos? Não? Não. Cebola ratinha também. Tomate, só tem só isso aqui, tomate? Tomate. Ah, tem, Amada. As carnes. Aqui, galera, a gente vai levar uma churrasqueirinha, ó. Uma grelha. Oxe. Tem pitula, tem? Não tem caixinha. Não, carta de refrigerante. De Guaraná e lá. Olá. Pois é, lata mesmo. Não tem caixa, não. Pega aqui, segura aí. Só tem lá? Olha lá. Mostra aqui, ó. Caixa, né? Tem aqui, ó. Ah, levar a caixa então. Guaranazinha. Tem a. Pepsi? Não, a Fanta. Também? Só tem dessa? Só. Então só dessa mesmo. Tem coca também. Aqui também a gente comprando gelo em barras. Quanto é uma barra dessa de gelo? Ei, moço. Quanto que é uma barra dessa? 12. Carne, toma aqui pra churrascada, ó. Muita carne. Amigo, deu 251 menos a grelha, deu 203,90. Isso aí que não é isso? Dividir, né, Lefão? É. Nós dividimos isso aí? Pronto, galera, agora aqui estamos colocando as coisas novamente, porque tirou as caixas do isopor para colocar o gelo. Aí deu uma bagunçada, mas já tá arrumando de novo. Já ficou diferente. Vamos amar.
nome da loja aqui, galera, é Carnes e Bebidas. Não. É isso aqui, tem cordinho no sol quente, não? Isso aqui? Free Big. Free Big, Carnes e Bebidas. Tá vendo a panela? Meio de Cilândia. Fica pra cá mesmo, sim. É, vai pra aí. Essa bola aqui tá ligada. Não, ela não vai ir nunca. Também esqueci meu tripé em casa, tive que correr atrás de um aqui, consegui comprar um e não tá funcionando o Bluetooth. Esse mesmo, 30% de desconto. Vamos pegar a estrada. Será aqui na lanchonete, galera, pra merendar? Eu comprei o lanche pra levar primeiro no carro, porque a galera tá me esperando. E eu tô agoniada ao tamanho da fila pra chegar no pagamento. Quanto mais a gente tá apressado, mais dá errado. E aqui, galera, fizemos as compras ali na cidade, retornamos pro posto. O homem ficou na frente de novo. Pra gente colocar uma gasolina pra levar pro motor rabeta. Vamos pegar a estrada. Quase 100 km ainda de estrada de chão. Paga ali os 75 no Pix ali, ó. Aqui, galera, a partir de agora a gente já sai de próximo da cidade pra gente entrar na estradão de chão aqui. Não dá pro rumo de dentro. Deus abençoe nossa viagem. Parece que até é boa a estrada. Pelo menos aqui no começo. Como é que tô mexendo isso? Seco. Tem nem água. Tá cortado. Não, tá correndo. Não, tem água lá. Só poeira, o vidro. Balança igual. Bem, né?
rádio lá é melhor, pô. Fofo, não. Por causa do buraco lá, foi pedra, né? Foi pedra, acho que lá é melhor. Eu não tenho embala parada na nossa viagem, que o menino aqui viu que tá vazando um olho ali embaixo da caixa de marcha dele, que ele botou ontem na oficina. Eu acho que deixaram alguma coisa folgada, os mecânicos, e tá vazando um óleo. Tá dando uma olhada aqui pra ver se a gente vai pra frente ou se a gente volta pra trás. Eu acho que a gente vai voltar na cidade mais próxima. E aí entrar em contato, né, Leifor, com o mecânico lá, falar. Mas pelo jeito aqui esse parafuso tá afogado aqui, ó. Olha a roça. Eita, pai. Aí tudo forte, tá fumado, não manda outro. É um problema, né, Leifor? Coloca o carro pra consertar, paga caro, né? É. Pra mexer na caixa de marcha. Aí a pessoa vem tranquila para a viagem, de repente. Eu acho que é só isso daí, o que desce aqui, ó. Bem embaixo, meu irmão. É. Olha lá o óleozinho lá no chão. Aí não é a chave de boca, né? É, turma, ainda estamos por aqui nessa sombra, uma dessas mangueiras. Dona Madá ali, ó, já tá comendo umas manguinhas. E o Wesley foi, passou um senhor aqui, prestativo, de moto, parou com nós aqui. E levou ele até um local aí pra ver se arruma uma chave lá pra coxar, ó, esse negócio aqui embaixo. Pra ver se a gente consegue nossa viagem. Deus abençoe que seja só uns parafusos folgados. Uma casa, galera, mas não mora ninguém. É só uma manguinha pra mim roer também. Uma jaquinha aqui, ó. Parece que tem uma madura lá em cima. Ali, ó. Ela tá manchadinha.
turma. Gosto de chupar manga assim, ó. Espreme aqui, ó. Sai o caldo. Quem mais chupa manga desse jeito? Aqui, turma. Agora tô servido, ó. Tanto de manga. É. Três qualidades de manga. Essa daqui uma. Essa mais verde e essa redondinha. Tá espalhando o dente. Da manga. É porque entra a manga lá no dente. Aí todos os meninos chegaram ali, ó. Ele trouxe uma chave ali pra mexer. Tá mexendo ali pra ver se vai dar jeito pra gente ver o que a gente vai fazer. Que dois rapazes lá em casa tem tanta chave, mano. Se eu não, agora eu não, esse negócio de chave não entendo bem não, mas... Turma, é... Olha de perto essa mesa bem aqui. Ela parece que tem as pernas de concreto. É. No PVC, olha que top. Nossa, é de cerâmica. De longe não dá pra perceber. Olha aí. Só filé. Ninguém leva daqui, é o peso. Ah, devem ter feito muito churrasco aqui embaixo. Ali tem um tijolinho, churrasqueirinha. Olha pra ver o tanto de ano que tem esse banco aqui. Olha o que que aconteceu, gente. Olha que situação é essa aqui, ó. Ó. Até estranho esse negócio, né, gente? Aí, ó. Aqui é um banco que fizeram. Acho que fizeram uma cava na madeira da mangueira e enfiaram essa tábua. Olha aí. Ela tá vestindo. Entrando pra dentro. Sugando a madeira. O outro lado do mesmo jeito. Mangueirona antiga. Final de semana a gente matava aqui, tá aqui, acabou mais que eles mataram os vizinhos aqui, pô, de coração aqui, aqui pra nós. Tá ajudando nós aqui. Nós aqui negócio que faz cada certo. Vem mais na estrada. Tem o senhor ali, tem o senhor aqui, que é muito avançado. Toda vida ajudar nós. É mesmo? O menino lá pra sacar um fogo no capim na quebrada. Eu sei que isso pode mojar muito. Não, pra nós ali, nós dá acha, filho. Prontinho, turma. Estamos seguindo nossa viagem. Nós encontramos pessoas boas na nossas vidas aqui nessas estradas hoje. Que ajudou a gente com a chave. E o rapaz conseguiu ajudar nós aqui e estamos seguindo viagem. Graças a Deus. Deu tudo certo. Aí, turma, aqui estamos passando por cima de uma ponte. Outro igarapé. Outro igarapé aqui no meio de viagem. Mas não estamos na metade dessa viagem, não estamos aí, não. Quase na metade, mano. Tá dentro, estamos quase na metade. Estamos na metade ainda não. Quando andar 40 km, estamos na metade. É. É longe aí. Só pra tu filmar a cor da água, pra tu ver a qualidade de água. Ah, eu. Então vem o aqui, pessoal, ó. Tá aí banhando. Mais um garapé, tu moia aqui a água linda. Limpinha. Se tá não tem o privilégio de ter uma terra com água dessa, hein? Vai. Ai, turma, deu uma parada aqui no rio antes de chegar no nosso destino. Ainda tem uns 15 quilômetros ainda pra gente rodar. Pra poder se espichar um pouco as peles, né? Passar água no rosto. Mais cochilando do que acordado. E o trem. Aí, galera, mostrando pra vocês aqui a roda d'água. Aqui é a roda d'água. Isso aqui é um gerador de energia. Pra jogar água, né? Jogar água. Bomba d'água. E
Vamos lá até Miriti? Miriti. Sol quente. Que toca água muito leve aqui tudo. Olha a pressão da água. É pressão. Bora. Ideia boa essa aqui, ó. Ninguém sabe se no inverno, se encher, a chaga passa por cima dessa bomba aí. São 140 daqui, tem aquele madeireiro lá. Eles só rodam pelo zero. Ah, nem pelo zero eles colocam. Acender logo essa churrasqueira pra sacar. Fechar, pra sacar, nós. A poda da Sumira. Cadê? Ali, ó. Tá com ferimento no osso, olha aí. Ela tá olhando só pelo baixo lá, ó. Aqui tem o dedo. Tá amarrada. Machucou o olho, ó. Aqui, turma, acabamos de chegar aqui na casa do rapaz aqui, do irmão do nosso motorista aqui. Acabamos de chegar aqui, mais tarde a gente vai descer pro rio. Longe, até umas horas. Agora já é 2:30 da tarde. Encostado. Ó, galera, chegamos aqui na casa do menino. Estamos aqui fritando já uma bisteca para nós poder comer, almoçar.
Só que a gente não vai ficar aqui não, a gente vai ficar acampado. Na beira do rio. Olha o guaxinho aqui. Olha o neném. Olha lá, vai dar essa mira bonita lá. Ó, o bezerrinho é enjeitado, com a mão assim. Não, isso é guaxo, moço, que ele queria enjeitado. Ô dó. Olha aí, olha lá como é que são as... Olha o passarizinho. Olha aí, no chão. A criação do cocô aí, a natureza que é nossa. Olha lá, mostrar a égua de perlá, que é a égua do olho bonito. Ih, que nenenzinho. Tá querendo leitinho, né? Tá com fome? Tá vaziozinho. A turma mostrou aqui a égua de Samira, a égua zona aqui do zoinho azul. Um zoinho claro. Aí, turma, a cor do zoinho dela. Ela tá com um ferimento no olho, você viu aí bem? Estrepe em pau. Como é linda o olho dela. Braba. Correu, é fêmea. É fêmea ela. A galera que veio por aí também a outra. Ai, galerinha. Vamos uma madeirona aqui, ó. Tava tão fome. Ela toma só uma dessa mesmo? Quatro de manhã, quatro de manhã, dois meio-dia e quatro de tarde. Ah. 10 litros? É. Por dia. Aí bebe. 2 litros da mexendo. Normalmente é só 2 litros de manhã, 2 meio-dia. Acabou que eu tava fome do. Porque na manhã as mamas direto, né? Com mama assim é bom, mas agora quando não pega, eu treino aqui, né? Aí morre, né? Porque quando não pega madeira. Eu não quero tocar aqui, não. Morre, que morreu uns dois aí, o pelejei não pegou. Pronto. Mamou foi tudo, ligeiro. Ainda quer mais. Seu golosa. Agora só mais tarde. Ai, com a boca toda suja. Pronto. Carinha, estamos organizando já para ir pro rio. Vamos pra beira do rio, turma. Que a gente vem para essas coisas, aventura, pesca. Tem que ficar acampado na beira do rio, praia. Só o luxo. Bora!
E aqui, galera, vamos desembarcar as coisas. É só até aqui que a gente vem no carro. O rio já é aqui, ó. A gente vai subir de voadeira. Vamos subir e fazer o acampamento mais em cima, beleza? Vamos tirar as coisas. Ele foi, não, patinou, eu voltei. Vamos agilizar aqui as coisas. Aqui, tô, o menino tá descendo a água pra baixo aqui, ó. Hã? Bem aí, pesado. E esse aí que já tá com o carro todo destruído. Vai. Foi pra água. Porra, a nossa máquina. Falei no começo do vídeo lá, só que ele tava dentro da caixa. Aqui, ó. Motorzão aqui, ó. 65 aqui. Tem tirado aí ainda. Eita, turma. Aqui, ó. Canoa encheu só de bagulho. Lotado. Botando combustível ali pra nós subir. Tocar pra cima aí. Não passei não, hein? Dá pra rodar dois dias, hein? Na verdade, nós deixa. Aqui estamos nós, galera, subindo. Primeiro uso da nossa máquina aí. Aqui, pessoal, já montamos o acampamento. Ali tem uma fogueira acesa para espantar a pintada, a onça, né? E clarear para nós, porque não trouxe nem vela. Aqui eu estou assando umas bistecas. Umas bistequinhas aqui. Aqui já estou fazendo um arroz. Coloquei essa frigideira porque o fogo é muito quente, vai queimar. Olha! Olha aí, pessoal, aqui, ó. Dona Madá já foi sorteada com o primeiro surubim da pescaria. Ele é pequeno, né? É. Mas foi um primeiro já. Engoliu o anzol. Engoliu não, só coisou aqui. Aí, galerinha, já começou a sair o peixe. Dessa vez sai. A outra pescaria nossa não deu foi nada. Nós estamos em outro rio e já saiu um surubim. Ainda agora os meninos viram um na hora que vinha na voadeira.
Pulou bem na frente da voadeira ali, ó. Já tem um pequeno, tem um grande. Já tem um caldo garantido. Bicho, mas esse gaio eu vi. Esse gaio é tão fagado, bicho. Então é isso, galerinha. Vou encerrar esse vídeo do da nossa viagem aqui no acampamento. E fique ligadinho nos próximos capítulos, que vai vir os próximos vídeos de pescaria. Agora a gente vai jantar e se preparar para pescar, ver se a gente pega um surubim daqui a pouquinho, beleza? Se gostou desse vídeo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. E tchau, até o próximo.